linda, olha aqui, ó. Vem cá, Sarai, vem cá. Como é que tá Brasília? É, Brasília tá ótimo, Belo Horizonte tá melhor. Rio de Janeiro melhor ainda, Retiro Racional melhor ainda. Melhor, tá tudo maravilhoso com a fase racional. Tá gostoso. Olha lá, olha lá. Tchau. Só não poder perder uma festa dessa, né? Sim, vim de Brasília, especialmente para esse evento, como pessoas de todo o Brasil, e que estamos maravilhados aqui com essa linda paisagem do Rio de Janeiro e com o público com muito interesse no conhecimento da cultura racional, que tem tido muita aceitação aqui no evento da Rio Mais Vida. A banda tá cada vez melhor, né? Como é que é? Tá bonito. Parabéns. Maravilhoso. Tá tudo bonito. Parar de destruir a natureza, né? E ser a favor dela. Para ser a favor dela, tem que estar lendo os livros do Universo de Desencanto. Nós estamos aqui juntos, unidos, acreditando que o mundo precisa da força de cada um. A Rio Mais 20 abre um contexto importante para o desenvolvimento sustentável, traz países do mundo inteiro para conhecer cada vez mais de perto o amor que o Brasil tem pela natureza e pelas pessoas. E eu espero que a expressão da banda, com o apoio da banda, da Polícia Militar e de vocês, possa representar esse grande amor e que cada um saia daqui levando isso no seu coração. Cada um pode fazer a diferença, não importa quão pequeno você seja, você pode mudar o mundo. Muito obrigada a todos, a cultura racional e também ao prefeito do Rio de Janeiro que nos permitiu estar aqui nesse momento, ao planetário, ao presidente Celso que nos permitiu, a todos vocês, muito obrigada. Racional Superior está nos iluminando para que nós façamos um grande evento aqui nessa praia hoje. Um prazer, felicidade para vocês. Eu quero dar meus parabéns a todos os estudantes, principalmente ao meu amigo Porto aqui também. Ele quer falar, que ele gosta de falar também. Eu gosto de falar, né? Eu passo a palavra para o Porto. Obrigado, Sarai. Olha, bota focando aqui os jovens aqui de Curitiba, aqui, ó. Aqui, vem cá, forme aqui ao lado aqui do tio, aqui, ó. É, aqui assim é, eles aqui, ó. Vem cá, Saraiva, aqui junto comigo. Olha aqui, gente, Saraiva, sob um esforço muito especial, nós conseguimos tirar ele lá de Belo Horizonte, trazer ele aqui, que não poderia ser de outra forma.
Eu saudo primeiramente a direção do Retiro Racional, não é? Por esse magnífico evento que daqui a pouco terá o início com esse desfile aqui na Orla Marítima do Rio de Janeiro, no bairro Leblon. Isso é para que todos os estudantes de cultura racional de todo o nosso querido Brasil possam ver e presenciar. Parabéns a todos, parabéns a vocês que estão filmando esse evento. É muito importante isso para a cultura racional. A cultura racional é uma cultura que não tem aquele que possa dizer, não, isso aí não é uma verdade. Além de uma verdade, é uma determinação natural da natureza. Trata-se de um processo natural da evolução do ser humano. Então, a cultura racional não tem esse negócio, vai crescer. Não, a cultura racional está sempre crescida, está sempre plena, está sempre sublime, está sempre magnânima, porque ela vem de cima, de muito de cima. E nós ainda estamos, lamentavelmente, ainda nesse estado primário aqui embaixo. Agradecemos, mas de muito mesmo, de coração. Acredito que todos aqui estejam com esse mesmo espírito. Agradecemos ao nosso querido mestre, Manuel Jacinto Coelho, o mestre racional, o racional superior da Terra, por ter nos trazido esse magnífico conhecimento. Muito obrigado, meu pai. Muito obrigado a todos, muito obrigado à Mãe Natureza, a esses queridos irmãos que amamos há mais de 30 anos, não é, Saraiva? Há mais de 30 anos, amamos todos e temos amor no nosso coração. Salve a cultura racional, salve o mundo racional e salve o racional superior. Muito obrigado e muito obrigado mesmo. Thank you.
Paulo Amauri, estudante de cultura racional de Brasília. A importância da participação da cultura racional na Rio Mais 20 para despertar a humanidade sobre a nova fase da natureza do terceiro milênio e sobre o chamado desenvolvimento sustentável, que é o desenvolvimento através do conhecimento do raciocínio, que não existe desenvolvimento sustentável com o pensamento. Todas as universidades, todas as ciências, todas as filosofias buscam a harmonia com a natureza, buscam a harmonia com o meio ambiente, e isso nunca foi encontrado plenamente. Somente através do desenvolvimento do raciocínio, somente agora no terceiro milênio, que vai ser encontrado essa harmonia do ser humano com a natureza e saber, né, se ligar a ela para conhecê-la plenamente.